flex my pics. I'm so edgy, but everybody wants me. Live stream my suicide, burn it on your CD. OMG, you're such a baddie. Crush it up, let's take some Addy. If I'm sad, I'll kill myself. Who even cares about mental health? I love you, so I'm psycho. Do you know where my Quando a minha mãe, a minha máquina, a minha mãe vai desligar, desligou. Agora vamos ver aqui. Esse tá aqui, esse filtro aqui, esse tá aqui, ó, que vocês estão vendo aí, parte branca, é o filtro. E eu limpei ele, tá, gente? Quer dizer, já deu uma limpeza higieniza, gente. Então foi isso. Tchau.